Eu só quero bater em você. Você, ó, ó. Não canta de galo aí que não. Tu não ganhou de ninguém até agora. Não, não. Bateu só você, perdeu. Não, ué? Perdi não, bateu você. Um ah, empatou comigo. Perdeu, é. Perdeu, empatou comigo. Você não ganhou. Não, mas eu ainda vou ganhar. Essa sucata aqui, seu porque eu gosto de começar a bater no forte, não é o Tuca mais que a fera. Vem bater com ele, eu gosto de bater. Empatou não, você tá perdendo. Não. Eu te ganhei outra aí, no centro levanta, eu te ganhei. Não, você levou, mas empatou. Eu te ganhei uma. Não, você ganhou uma. Outro topo aí na essa, foi empate, não. Quanto é que ficou de topa, por falar nisso? Não, não interessa não. Pode 10 anos pra você. Então tá bom, isso aí, aí é bonito. Agora, quer ver se você ganhar aqui no mundo, você levanta. Eu gosto de ouvir, pô. Você não fala nada. Mas eu não gostei do jogo dele ali, ó. Não gostei do jogo dele. Ele joga bem, mas... Ele só se defendeu. Com a branca se defendendo. Jogando, como é que se diz, feijão com arroz. Nós botamos na nossa cabeça, nós bebemos, nós joga bem. Igual o cara que dirige. Eu bebo, eu dirijo bem. Deixou eu ir pra cima dele, eu dominei o jogo. Dominei. Igual eu também. Então ele jogar gambito com você. Aí, ué, perdeu uma venda? Aí, ligando. É igual o gambito. Você até já sabe mais demais, né? Aí, depois que pega a pedra, vai pra cima. Ele vem pra cima. Ele é um corozado. Agora vai encarar. Ah, Nilgon ou o rapaz do cigarro? Vou te contar, viu? Quem vai, ô Nilgon? Viu? Aquele joguinho da coisa na internet, eu jogo, mas contar, de vez com os caminhões. Olha, eu empatei com o cara. Você tinha um jogo aí? Eu? E perdi o jogo. Era massa, viu? Como é que pode? Ô, você é um cara até bom. É, o cara tem mais pontos. Mas você só vê jogo do lado de fora. 68 baixou para 67. 468 baixou para 467. Olha, aqui que achei. Já me roubaram aqui uma vez, ó. Eu ganhei, o cara pediu. Mesmo, não posso demorar muito. É. Eu tenho horário para chegar em casa. Vamos mudar meu nome. E para sair, tem domingo? Tá lá. Bota aí de batedor. Ele vai ficar com medo aí, não vai me roubar. É, acho que um dos dois aqui, ó. Nilton ou professor? Nilton, rapaz, me chama de cachorro. Vai Nilton. Vai Nilton.